Pessoas ao longo desses 15 anos de história.
E eu falei, meu Deus, é exatamente isso. Eu não posso deixar de aproveitar esse momento em que vai me ser passada a palavra para falar um pouco do que a igreja é na minha vida, que talvez muitos nem saibam, nem conheçam. Lembrando que o profeta Jeremias, lá em Lamentações, capítulo 3, verso 21, ele diz assim: quero trazer à memória o que me pode dar esperança. A Bíblia fala da importância de a gente guardar as memórias. E, gente, num exercício muito breve de memória, para lembrar o que Deus tinha feito na minha vida, eu falei, eu não vou conseguir falar lá muita coisa, porque eu vou ficar com aquele cisco no olho, aquele ovo aqui, para falar do que a Igreja Oceânica representa na minha vida e essa história que talvez poucos de vocês conheçam. Eu me lembro de abril de 1996, no pátio da Igreja Betânia. O pastor Henrique era coordenador da escola dominical daquela igreja lá em São Francisco, e eu era membro de lá, e ele me procurou no domingo de manhã de abril de 96. Eu tinha na época 19 anos, era líder dos jovens daquela igreja, e ele falou, Jonas, a gente está precisando de gente para ajudar no louvor. E naquele mesmo momento eu atendi prontamente o convite e fui lá conhecer aquela igrejinha com 20 a 30 pessoas ali, bem no iniciozinho, na estrada do Engenho do Mato, numa rua de barro. Na época que a estrada do Engenho do Mato passava um carro a cada 5 minutos, que não existia 38A, 38B, você tinha que pegar o 38 e parar na Alcina e a pé. Eu cheguei na época de congregação antes de ser organizada, e é o centro que eu conheço hoje, que é o Hélio Pinto. Amém? Vamos continuar louvando o Senhor? Até agora, estou convencido de quem começou boa obra em vocês vai completá-la até o dia de Cristo Jesus. Amém. Amém. Aleluia. Aleluia. Louva o Senhor.
suas gloriosas riquezas fortaleça os meus irmãos da Igreja Oceânica. Que eles permaneçam arraigados e alicerçados em seu amor por meio do seu Santo Espírito. E de alguma forma compreendo a largura, o comprimento, a altura e a profundidade do amor de Cristo Jesus, que excede todo o entendimento. Senhor, encha toda a igreja da tua plenitude, Senhor. Amém. Só o Senhor é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que atua em nós. Ao Senhor seja a glória da igreja, em Cristo Jesus, por todas as gerações, para todos sempre. Amém. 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 Aleluia. Feliz aniversário, Igreja Oceânica. Feliz aniversário. Deus abençoe vocês. Venha falar com a gente. Não permita, Senhor, que as luzes, a decoração, talvez o número de pessoas que puderam se reunir aqui hoje, qualquer outro motivo, venha distrair o nosso coração daquilo que o Senhor tem a nos dizer ainda. O Senhor já falou tanto, mas agora, Senhor, quando a tua palavra será novamente lida, que o teu Espírito sopre sobre nós e complete a tua obra, em nome de Jesus. Amém. Compreendam bem isto.
O Senhor é Deus. Amém. Ele nos criou e pertencemos a Ele. Somos as suas ovelhas. Ele é o nosso pastor. Ele é o nosso bom pastor. Entre pelas portas do seu templo cantando hinos de gratidão. No pátio da sua casa cantem hinos de louvor. Sejam gratos ao Senhor e louvem o seu nome. Verdadeiras cartas vivas de Deus em nosso meio. Não podemos medir o quanto tem sido usados por Deus em nossas vidas. Desculpa. Como são belos nos montes os pés daqueles que anunciam as boas novas. Isaías 52:7. Parabéns, Henrique, parabéns à Fatinha por tudo. Nós somos inteiramente gratos à igreja, ao conselho, por tudo que vocês têm sido na nossa vida, na vida da igreja. Muito obrigado, Senhor.